Pedindo a proteção dos três reis, menino de Jesus, São José, Nossa Senhora, Divino Espírito Santo, que nos ilumine. Nessas orações que nós vamos fazer, nós vamos lembrar das pessoas que já morreram, né? Pedindo a Deus que dê eles um bom descanso, e que eles agora, se eles puderem ajudar, tudo bem. Se eles não puderem ajudar, somos nós que vamos mexer agora, né? Que às vezes a pessoa ajudava na folia, às vezes não fica querendo largar. Não, a partir do momento agora, Deus já chamou eles, a partir desse momento agora somos nós que vamos seguir nossa missão. Oi,